Juninho de bola, vai fazer o gol! Gol! Golaço! É do Juninho Pernambucano! Golaço sensacional! Juninho, Juninho, Juninho de fora da área! É gol do Vasco! É gol do Vascão! Vasco sai da frente do Bahia! Juninho Pernambucano de fora da área, galera! Já começamos a transmissão com o gol do Juninho! Bom dia! Bom dia a todos! Que golaço do Juninho Pernambucano! Já começamos com Vasco na frente do Bahia, 1-0. Transmissão do Show do Esporte. Bom dia a todos que acompanham o Show do Esporte. Show do Esporte ao vivo, Juninho Pernambucano já começou fazendo gol, galera. O cara, né? Olha o contra-ataque do Bahia. Não deu, meu filho. Bahia tá perdendo. Vascão na frente, Vasco 1-0. Lá vai Juninho Pernambucano. Macedo vacila, contra-ataque do Bahia. O time do Bahia não tá muito bem não, né? O tanto que trocou de goleiro. Acho que gol do Vasco, o Juninho Pernambucano já começou. Aí o goleiro Andrada. Macedo faz o lançamento. Lá vai o Sidney. Não deu. Bola do Bahia, do jogador do Bahia. Ih, olha que o time do Bahia tá perdidinho. Perdido, está narrando, comentando ao mesmo tempo. Lá vai Felipe Alvim pelo Vasco. Olha o segundo gol, pode pintar. Vasco ganhando o jogo. Felipe Alvim, tem o Juninho pedindo. Olha a jogada, andou na mão. Voltou com gol. Juninho Pernambucano voltou com gol, galera. O Vasco do Aterro vai vir aí com o Juninho Pernambucano. Se o Juninho jogar. Tá jogando hoje, bicho. Quero ver os outros times. A gente vai fazer torneios bons aí no Aterro em breve. Tá aí o Juninho Pernambucano. Vai, Juninho. Olha o Juninho! Quase! Olha que o Juninho vai fazer mais um gol, hein? Olha que o Juninho vai fazer mais um gol, galera. Lá vai o Macedo. Torcida do Vasco da Gama que tá acompanhando o Gavião Fantástico, o Show do Esporte. O show de futebol que nós temos aqui. Todas as segundas-feiras, todos os domingos, sábados, sempre quando tiver jogo que chama a atenção da galera, o Show do Esporte está presente. Lá vai Edgar. Não deu. É o Vasco da Gama. Já começou com o Juninho Pernambucano deixando gol, galera. 1 para o Vasco, 0 para o Bahia. Bahia e Vasco. Vamos lá, contra-ataque, lá vai o Bahia. O time baiano está tentando aí, meu filho. Tá tentando andar aí. Time do Bahia fraquinho. Nossa senhora, fraquinho. Time do Bahia é muito fraco. Tanto que a gente nem consegue dimensionar os jogadores do Bahia. Time do Bahia é muito fraco. Deus me perdoe, é muito fraco. Olha o passe errado. Você não é jogador profissional. O lançamento, lá vai o Sidney. Felipe Alvim, lá vai o Vasco da. Ih, aí pisou na tomate. Mas o jogador é o chance do Bahia. Se o Bahia não fizer agora, perde o jogo. Se não fizer agora, é melhor ir pra casa a vez do gol. Gol do Bahia! Gol do Bahia! Rob gol! O Robson fez o gol. Rob gol, empatou. O time do Vasco deu muito mole. Ninguém do Vasco na marcação. Goleiro Andrada. Opa! 9-22. Se juntaram as horas, estamos informando o horário. Juninho Pernambucano vai sair jogando. O goleirão Andrada aí tá meio cansado, acho que tá sem ar. O Show do Esporte. Enquanto não rolar o jogo, vamos ver se volta o jogo, né? Tá cansado o Andrada, o goleiro. O Juninho vai sair jogando. Vasco e o Bahia acabaram. Tá no empate, Bahia empatou. Juninho Pernambucano vai sair jogando. Ele que é a referência do time do Vasco.
Ele vai tentar aí, vai tocar. Será que o Juninho vai chutar de fora e vai tocar pro Macedo? Tocou. Aí o Macedo. Ih, não tem o que fazer com a bola. Toca pro. Aí não deu! Não deu. O erro de comunicação no time do Vasco da Gama. O Vasco tomou o gol. É Bahia e Vasco. Olha o time do Bahia. Houve substituto. Ih, o André. André! Da defesa. Chuta pra frente, André. Isso! É isso que a torcida do Vasco quer. O Andrada já toca a bola pro Fagner. Fagner pra Juninho. Não, Bocão. Vai, Juninho. Faz o lançamento. Macedo. Não deu pro Macedo. Mas ganhou o lateral Vasco. Macedo vai cobrar. Passa pra Juninho. Pernambucano. Se o Juninho pega e chuta pro gol. Lá vai. Ó, vai o que é isso? Que jogada do Juninho Pernambucano. Juninho. Macedo. Tem o Juninho do lado. Tem o Edgar lá, lateral. Mas ele sim faz besteira. Aí lá vai o Sidney. Toca a bola para o Felipe Alvim. Felipe Alvim passa a bola para o Edgar. Edgar vai bater o lateral. Show do Esporte a Vasco e Bahia. Transmissão ao vivo do Show do Esporte. A gente vai colocar na internet hoje mesmo. Hoje à noite, se Deus quiser. Lá vai o time do Vasco com Fagner. Fagner errou, pá. É a bola do Vasco. Bahia e Vasco. Ei, vai bater lá dentro do campo, meu filho. Lá dentro do campo, não pode não. Porra. Bateu o lateral dentro do campo, porra. Não, a arbitragem invisível não viu, né? Está dizendo, os caras também não quiseram marcar. Aí o Juninho vai cobrar as cantas. Olha que o Juninho pega bem na bola, hein? Juninho já deixou um golaço. Já filmou e o Juninho está lá, o Juninho pernambucano levantando. Grande jogador, a estreia de Juninho pernambucano, exclusivo Show do Esporte. Vamos lá, lá vai Bahia, vale o gol, Macedo! Nossa senhora! Aí o goleiro do Bahia essa jogada. Tá tendo jogo aí, ó. Vocês vão jogar aí? Estão de bobeira? Pô, fala com eles aí. Ah! Beleza. Juninho pernambucano sai jogando. Lá vai Juninho. O time do Bahia, lateral do Bahia. Um para o Vasco da Gama, zero para o Bahia. Ó, empate, né? Tá empatado o jogo. Contra-ataque. Tá querendo que o jogo continue, mas tá 1-1. Desculpe, torcedor do Bahia. Tá empate o jogo. A gente tá dormindo aqui. Lá vai o contra-ataque. Lá vai o Sidney. Passou a bola. Bola do Vasco. Parou a arbitragem? Não, tem arbitragem. Parou. Eles pararam. Eles pediram pra parar ali. Tá narrando? É, a gente tá fazendo uma narração aí que vai ter um pessoal da televisão daqui a pouco aí. Aí eles vão gravar aí. A gente tá fazendo uma filmagem. Falou. Vai. Vamos, galera. Tá parado o jogo? Estamos 8 minutos de jogo. A gente vai fazer um break. Se a bola não voltar, voltou. Show do Esporte com Vasco e Bahia. Vasco da Gama, Campeonato Brasileiro. O time do Bahia. Meu Deus do céu, é lateral. Lateral para o Bahia. Já cobrado. Vamos, galera. Tá aí o Charles, que jogou no Bahia na década de 80. O Charles não, o Charles é o... Saiu, né? O Charles saiu. Lá vai o contra-ataque. Aquele ali é o Nonato. Que tocou a bola. É muito parecido. O Charles tá mijando ali. Tá urinando. Desculpa falar a expressão mijar. É urinar, né? Tá urinando sentado. Aí resolveu aliviar ali. Coisa feia, né, Charles? Que coisa feia. Escanteio. Lá vai o Bahia. Bateu. Olha aí o Pico. Botou o pé na bola. Touchdown! Que feio! Mas que feio, meu filho! Que feio, galera! Que feio! Acho que feio, galera! Esse é o show de artistas ao vivo para o mundo todo!
Esse é o show de artistas internacionais aqui no nosso show de entretenimento. Voltamos em instantes com mais um show de artistas.